E aí, gente, beleza? Aqui é o João. E bom, a gente vai continuar com a nossa série de Pokémon Hyper Emerald V4, Cash Version. Bom, a gente já tá na liga, véi. E bom, a equipe tá assim também. É, a equipe tá exatamente desse jeito, mano. Então, bom, deixa eu ver se tem um ataque de gelo aqui, né, mano? Acho que não tenho nenhum ataque de gelo, véi. Deixa eu ver, infelizmente não tenho ataque de gelo. Por quê, né, mano? Por que o jogo resolveu não me dar ataque de gelo? Tá, então, bom, bora começar aqui com o Archeops, né, mano? Caramba, dá pra usar o Fly, mano. Ok, né, velho? Se você quiser sair daqui, dá pra sair, mano. Dá pra sair. Bom, então, bora começar, né, velho? Colocar o... A gente vai batalhar primeiro contra o Lance, né, mano? Fazer ele de fora ao contrário, tá ligado? Tá, então, Fly. Acho que agora a gente consegue matar. Boa. Não, não matou, velho. Caramba, mano, é a minha habilidade... Mano, a habilidade dele é a pior do jogo, né, mano? Mas literalmente a pior habilidade da história, assim, de Pokémon. Tá bom, se você errar esse Hyper... Nossa! Mano, ele já errou o Hyper Beam uma vez, que eu já tentei batalhar com ele em off, velho. Mas, mano, ele não erra mais esse Hyper Beam, mano. Tá, então pelo menos vamos tentar bater nele, né, mano? Mas ele não erra mais. Todo hit é kill. Tá, então... Play Rough. Não matou, velho. Mas faltou um pra me matar ele. Um. Mas literalmente... Ah, não, agora matou. Beleza. Então, vai lá, Kratos. Kratos, Thunder. Mano, mas por que esse Waterfall deu tanto dano, né, velho? Caramba. Tá, então vamos ter que dar o Thunder mesmo, né, velho? Tá, ele fica paralisado, então. Já deu outro Thunder, porque não vai mais... Que dá hit kill agora, né, mano? É. Beleza. Aerodactyl. Acho que ele é bem mais rápido do que o Kratos. E tem Earthquake também, né, mano? Pô, agora eu me quebro, hein, mano? Tá, então... Deixa eu colocar esse... Cadê aquele Hyper Potion que eu... Ah, não, é Full Restore, né, mano? Deixa eu colocar aqui embaixo, né, mano? Deixa eu tirar esse Hearthstone daqui, que eu não sei o que tá fazendo aí. Tá, então... Bom, tem esses itens aqui, que não vão servir de muita coisa agora, né, velho? Então, deixa eu pensar qual Pokémon que a gente coloca. Vai lá o Milo, que eu coloquei o Quick Claw no Milo. Bom, ele pode dar a Frinted agora. Tá bom, deu Frinted imediatamente. Tá bom, eu acho que o Aerodactyl é bem melhor que o Milo, tipo... São praticamente o mesmo Pokémon, só que... Diferente. É. Tá, então... Por favor... Ah, é boa. Ué, por que agora ele acerta primeiro? Ele me mata ainda. Ah, filho da mãe, mano. Na moral. Mano, às vezes dá raiva, velho. Porque, mano, eu faço tudo certinho, ele erra, mano. Tá bom, mas pelo menos ele morreu, né, velho? Tá bom, agora o Milo vai ter que ser... Superior ao máximo, mano. Que ele tem que usar esse Quick Claw. Ah, por que o Quick Claw não funciona, mano? Só funciona uma vez, né? Só uma vez eu não acontece nada, velho. Pô, mano, mas também esse Charizard é imortal, mano. Sério, minha equipe não é mais... Minha equipe não é páreo pra ele, mano. Porque, pô, desses Pokémon aqui, nenhum consegue bater nele. No máximo ele, porque tem um ataque que literalmente ataca primeiro. Tipo, não tem outra opção, assim. Ele ataca primeiro. Tá, então o César vai lá e tenta dar os combat, né, mano? Que é o máximo que consegue fazer. Não, se bem que não, né, mano? Vou ter que viver algum Pokémon. É, o jeito é o Milo, mano. Porque ele é o único que tem capacidade agora de ganhar dele, mano. Tá, então... Tomara que eu não morra. Ah, ele vai matar. Ele vai se matar. Não, ele não se mata. Então já dá um Hyper Potion aqui, né, mano? Hyper Potion no Milo. Beleza. Ele vai usar coisa, então... Já dá um Rock Slide, né, mano? E, mano, agora esse Rock Slide resolveu atacar forte. Tá bom, né, mano? Dragonite agora, né, velho? Vamos torcer agora, velho. Ih, Iron Tail. Nossa, agora ferrou, mano. Eu precisava de um ataque de gelo agora. Tá, então, vamos ter que usar um Hyper Potion aqui no Benny e torcer pra ele ser, tipo, a coisa mais rápida do universo também agora, né, velho? Tá, então, Benny, Play Rough. Ah, ele dá Hyper Beam, mano. Dá pra errar esse Hyper Beam, velho. Mas por favor, erra. Não, se bem que se ele errar... Ah, eu vou ter um turno. Não tanto faz, véi. Tá, então... De qualquer forma, eu teria um turno mesmo. Um turno a mais. Tá, eu não vi o que ele perdeu. Mas provavelmente foi uma coisa boa. Então, bom. Esse Hyper Beam é errável, mano. Eu sei que ele é errável. Tipo, errável, como eu falo, é que tipo, dá pra ele errar esse Hyper Beam. Ah, ele errou e eu voltei no save, mano. Boa. Caramba, mano. Eu sou muito inteligente, né, mano? Tá, então... Por favor, erre de novo. Tipo, a cada alinhamento de estrelas ele erra, tá ligado? Ah, mano, por que quando ele erra eu também erro? Ah, eu amo esse jogo, mano, eu amo. Tá, então... Ah, eu me odeio, mano, eu me odeio demais, velho. Pô, mano.
O jogo agora... Não, o jogo agora tá tentando me ajudar e eu que tô tentando me atrapalhar, né, mano? Tipo, meu dedo tá tendo um espasmo aqui, tipo, do ar mesmo. Tipo, quando eu entro em contato com o ar, meu dedo resolve bugar. Beleza. Então, mano, esse Hyper Beam é inerrável. Agora ele não erra mais. Porque quando ele erra, eu volto no save. Por quê? Porque eu sou um otário. Beleza, eu tenho a leve impressão de que o Dragonite era verde quando era Shiny, né, mano? É, melhor eu cortar, né, mano? Vai ficar meio chato. Beleza, mano, consegui, véi. Beleza, ganhamos do Lance, né, mano? Finalmente. Beleza, tomara que ela me cure. Ainda bem que me curou, né, mano? Porque senão eu ia matar ela na porrada, mano. Alguma coisa aconteceu hoje, hein, mano? Ué, ele tem Water Shuriken também, mano? What the fuck? Tá, então acho que o Rock Slide dá mais, né, mano? Ah, dá pra ele acertar só dois, né? Pô. Nossa, mano, não deu nada. Sobrou um nada, velho. Tá, então. Acho que o Rock Slide mata agora, né, mano? Porque ele tem aquele negócio, aquele item ou habilidade, né? Não sei. Tá, então Pluck também. Não, Pluck. Tá, por favor, não dê tanto assim. Beleza, Bufflant. Dá pra gente ganhar com o César. Dá pra vencer com o César. Close Combat. Beleza. Aí, matou? Matou. Boa. Então, Drudigan dá pra colocar o Benny. Então, Play Rough. Aí, Gank Shot, velho. Ah, ele errou. Suave. Tá, tomara que ele dê outro. Aí, Gank Shot errável. Então, tá suave. Tá, por favor, erre esse Gank Shot. Você errou uma vez, porque você não pode errar de novo. Mano, eu queria que todos os outros Pokémons tivessem a habilidade do Archeops, velho. Sério, ia ser muito da hora. Tá, então vai lá de novo, Milo. Milo não, César, foi mal. Tá, Sacred Fire, boa. Matamos o Vanillax. Opa, então ele deu... Então deu Moxie, né, mano? Isso é bom. Tá, então... Vixe, esse Drillworm vai doer. Tá, então é mais fácil dar um Bulk Up. Não, se bem que é melhor dar um Sacred Fire mesmo, porque... Eu já tenho certeza que mata ainda... Ah, ainda deixou queimado. Então beleza, mano. Dá pra ganhar dele com Volcarona, mano. Mas o Volcarona é bem rápido, né, mano? Agora eu não pensei direito. Tá, então eu vou ter que curar o Pokémon que dá pra ganhar, né, mano? Vixe, ele tem coisa. Tá, então sacrificar um Pokémon que a gente já não ia usar. Beleza, será que ele consegue matar, mano? Tô torcendo, sinceramente. Tá, o Psyche quer? Acho que consegue. Tá, então já dá um Work Up, né, mano? Que aí nenhum ataque dele vai conseguir me matar, eu consigo matar ele agora. Agora exatamente, né? Sim. Eu já ia falar que não, mas conseguimos, beleza. Tá, então, ainda bem que essa mulher existe, né, mano? Imagina, velho. E agora é contra a Cynthia, mano. Logo mais hard. Mentira, então. Rock Slide, né, mano? Ainda bem que eu fui mais rápido. Tá, então, tem que dar um coisa, esqueci o nome, é. Frinted, né, mano? Tá, então, por favor, dê um Frint nele. Please, eu agradeço, se der. Aí, boa. Beleza, Rock Slide de novo. Tá, aí, boa. Agora a gente mata. Boa, mano. Foi literalmente no poder, assim, do Save State agora. Tá, então. Deixa eu ver Sacred Fire. Matou, boa. Togekiss. Dá pra ganhar com o Milo, mano. Mas vai ter que ser bem na sorte mesmo. Tá, ele pode errar, então beleza. Por favor, erre. Erre não. Da frente, quer dizer. Beleza. Lucario agora. Vai lá, César, mano. Acho que o César consegue ser mais rápido um pouquinho. Boa. Ufa, mano. Ainda bem, velho. Ainda bem. Tá, então vai lá. Vai, eu tô confiando nele. Foda-se. Beleza. Nossa, mano. Sobrou um nadinha. Um nada. Ah, agora foi. Boa. Beleza. Ainda bem que esse Mox existe, né, mano? Eu acho que eu sou mais rápido que ele ainda. Boa. Mata. Matou. Mano, o César foi definitivo na batalha contra a Cynthia. Ele é tipo o que eu menos botava fé. Agora a Iris, mano. Tomara que ela coroque. Eu ia falar coroque, né, mano? Boa. Ótimo. Beleza, então. Ele vai dar esse Flash Cannon que vai me matar de imediato, né, velho? Que já era de se esperar, né, mano? Então, Close Combat e Mega Evolução. Ah, ufa. Matou, boa. Nossa, César, obrigado. Mano, eu nunca agradeci tanto ao César assim, velho. Tá, então, Play Rough. Vixe, ferrou. Ou não, né, mano? Dá pra ele errar esse double edge. Por favor, erra o double edge, erra esse double edge. Na moral, erra o double edge. Acho que não adianta, ele não vai errar esse double edge. Ele não erra o double edge, então... Deixa eu ver o que eu posso fazer. Tá, é revive no Milo, né, mano? Porque já que ele não erra o double edge, então ele vai pelo menos tirar um pouco da vida dele. E desse pouco da vida dele que ele tirou, que ele mesmo tirou, né? Dá pra gente matar. Não dá não, deixa. Deixa, tá ligado? Tá, então,
Hyper Potion no Milo. Tô confiando seriamente no Milo agora, velho. Então, deixa eu ver. Acho que o César é mais rápido, né, mano? Não. Pô, mano, mas nenhum Pokémon meu é mais rápido do que ele, mano. Caramba. Tá, então, dá o Quick Claw agora. É, pelo menos, ele fez o necessário, né, mano? Fez o que ele conseguiu. Ufa, agora foi. Agora foi, mas não foi, sabe? Tá, então, Rock Slide. Ou será que vale mais a pena dar um Fly, mano? Eu não tenho certeza. Pode ser que... Não, porque ele vai meio que... Não vai contar. Opa, deu coisa, então... Dá um Hyper Potion também. Boa. Tá, eu não sei se eu morro agora. Ah, boa. Nossa, tirou metade, tira outra metade, por favor. Boa, mano. Não acredito. Ah, tem um Archeops também. Beleza, né, mano? A gente é mais rápido e melhor. Esse Archeops fraco dela, Archeops inútil fraco. Mentira. Tá, então... Tá, acho que dá pra gente ganhar. Ah, ele tem Stone Edge, mano, também. Nossa, agora pare pensando. Eu queria um Stone Edge agora, hein, mano. Puta merda, mas eu queria um Stone Edge agora nele, hein, mano. Caramba, agora que eu paro pra pensar, eu nunca peguei um Stone Edge, né, mano. Moxie, isso aí foi ótimo, hein, mano. Por favor, mata de primeira, mata de... Beleza, agora o Haxorus. Você não é páreo para um César com... Deixa. Tá bom, deixa eu ver o que eu tenho pra matar ele. O Benny tá morto. É impossível matar ele agora. Eu queria que o Mox aumentasse a defesa também. Queria, mas eu também ia ficar meio apelão demais, né, velho? Tá, então... Vixe, ele vai dar isso? Pode pá, então. Benny vai lá. Acho que ele não vai ter muito ataque pra matar o Benny, né, mano? Se bem que pode ser que não seja só o Benny que consiga vencer ele. Nossa senhora. Eu sou, tipo, infinitamente melhor do que esse Haxorus com o Torugo, mano. Beleza, então dá outro curse, né, mano? Nossa, eu dei esse curse aqui só pra... Eita, preula, agora eu fui bem burrinho agora, hein, mano. Bom, mas é errável o Outrage, né, mano? Me diz que é errável esse Outrage, por favor. Me diz que é errável. Tá bom, acho que não adianta, vamos ter que dar um Full Restore, mano. Porque a vida desse bicho é enorme, mano. Tá, então acho que agora a gente mata. Beleza, matamos, boa. Ganhamos da Iris. Beleza, agora Steven. Steven é nosso pato, né, mano? Nós conseguimos ganhar dele de boa. Então, Rock Slide, né, mano? Vixe, não vale muito a pena. Então, vamos ver primeiro qual que é o Z-Move dele, né, mano? Tá, pelo visto não foi tão forte assim. Eu acho que eu consigo matar ele. A não ser que ele me dê um... Ah, eu consigo. Tá, nossa, velho. Quase que eu me salvo do Brave Bird, hein, mano? Quase. Tá, então, Sacred Fire mesmo, né, mano? Torcer pra dar um Hit Kill, né, velho? Tá, Hit Kill não vai dar. Isso é meio óbvio. Então... Já coloca o Kratos, porque ele vai usar coisa, então, beleza. Thunder. Quase mata, hein, véi. Ah, mas ainda bem que eu acerto primeiro, então já dá um Charge Beam. Verdade, né, mano, Charge Beam. Acerta o Charge Beam aí, mano. Aí, ainda coisei, esqueci o nome do negócio. Claydol. Tá bom, ele tem Claydol. Então, Benny, vai lá, que eu sei que você é mais rápido. Aqua Tail. E ele não é mais rápido, mas é mais forte. Então, Work Up. Beleza, e se ele me atacar, eu não vou morrer, então beleza. E matou, boa. Aerodactyl, ele é mais rápido. Mano, todo mundo agora virou moda assim, tá? Aerodactyl, mano. Eu não sei que moda que é, mas eu consegui. Ele errou. Que bom, mano. Nossa, agora foi lindo, hein, mano. Agora foi lindo. Essa agora foi perfeita, mano. Tá, então. Oh, nossa, velho. Eu não acreditava no Waterfall, velho. Mas caramba, não... mano, não tô crendo, mano. Meu time vai ganhar a Liga V2, mano. Vocês sabem o que é Liga V2, mano? Tipo, a batalha mais difícil do jogo depois do pessoal da casinha. E, mano, eu não sei por que me falaram que era pra batalhar com o pessoal da casinha. Não era pra batalhar, velho. Caramba, foi mancada, velho. Foi mancada. Nossa, agora chegou. Chegou o pior deles, mano. Pior. O único que consegue levar meu time inteiro num hit kill. É. Da outra vez ele... Ah, eu lembrei o quê? Eu lembrei como é que ganha dele. Beleza. Tá, o Torugo não consegue fazer nada, mas... Os outros conseguem, eu tô confiando. Ufa, ele errou Zen, ele errou Zen Headbutt. Beleza, erra de novo Zen Headbutt aí, na moral, por favor. Sem zoeira, na moral, por favor, please, not. Tá, será que eu morro? Morro. Por favor, erra, por favor. Vou nem falar nada, ele errou. Beleza, é só falar, vou nem falar nada, que ele erra, boa. O Kratos vai conseguir vencer ele de primeira ainda. Bem, pelo menos não exatamente de primeira, né, mano? Mas, beleza, ganhamos do Steven. Mano, tamo ganhando... Mano, é praticamente a Liga dos Campeões aqui, né, velho? Não, você pode pensar aí, literalmente é a Liga dos Campeões, né, mano? Então, Fly. Beleza. Vixe, mano, eu acho que...
Mano, por que que o coisa não foi agora, né, mano? Tá, tomara que ele erre esse Close Combat, né, mano? Tá, de qualquer forma ele não vai errar, né, velho? Mas ele perde a defesa, então tá suave. Tá, então... Ó, ele perdeu mais defesa ainda, mano. Então o Excalibur consegue vencer ele, velho. Shadow Sneak. Pô. Beleza, Gorgeist. Acho que ainda sou mais rápido, hein, mano. Vixe, Shadow Sneak. Tá, então... Pô, ele vai dar um Phantom Force, né, mano? Phantom Force, né, velho? Lendário Phantom Force. Bom, não tem um Pokémon tipo normal e nenhum que aguente, né, mano? Eu acho que eu tenho. Bom, vamos ver se o César aguenta, né, mano? Aguentou, velho. Mas que é mais rápido, eu não tenho certeza, velho. Ah, é mais rápido. Stonks. Beleza, Gudra. Vai lá, Benny, mano. Benny consegue, né, velho? Benny, pelo poder, não fique envenenado. Beleza. Ó, quase que a gente mata ainda, hein, mano. Quase que a gente leva, hein, velho. Deixa eu ver se o Excalibur... É, o Excalibur tá vivo, então dá pra gente matar, velho. Ele tem Flamethrower. Nossa, velho, dá pra gente ganhar, hein. Tô sentindo que dá, hein, velho. Tá, acho que não dá, não. Então, bom, só coloquei ele aqui pra morrer. E também porque eu posso fazer uma coisa, né, mano. Torugo. Earthquake. Eu não sei se vale a pena dar o Earthquake ou o Curse, né, mano. Deixa eu ver se vale a pena dar o Curse. Acho que não, hein, mano. É, não adianta. Não adianta sim. Beleza, mano. Eu vou morrer agora, mas pelo menos eu tirei bastante vida dele. Ou pode ser que eu não morra, né, mano? Pode ser que não. Pode ser que óbvio. Então já dá um Hyper Potion no Benny, né, mano? Beleza. Benny, por favor, não morra. É, e da Sludge Wave não vai me matar, não. Mas também eu tenho que acertar o Play Rough, né? Beleza, boa. Aurorus agora. Aurorus, mano. Mano, não tem nem o que fazer, né, mano? Close Combat. Beleza. Tá, então, Moxie. Tá, Tyrantrum. Tyrantrum, então, Close Combat também, acho que leva. Nossa, mano, o Foco Sash, velho. Ah, tanto faz, eu acho que ele não... Acho que ele vai... Acho que ele morre também, né, mano? Ah, ele errou. Stonks, mano. Ultra Mega Stonks agora, velho. Vixe, mano, essa Gardevoir... Mas essa Gardevoir é do diabo, hein, mano. Essa Gardevoir é o diabo em si, né, velho. Querendo ou não, Light Screen, por favor. Muito obrigado. Agradeco. Exatamente, agradeco. Beleza, então vamos tentar aumentar ao máximo, assim, o... Nas coisas, se bem que não, ela vai me matar. Então, Thunder. Ufa, deixou paralisada, mano. Que lindo, velho, que lindo. Agora dá pra gente ganhar ainda, hein, velho. Dá pra gente ganhar. Tá, então... Beleza. Thunder. Aí, deu hit de paralisia. Mano, agora eu tô torcendo muito pra matar, hein, velho. Porque... É agora ou nunca, eu vou ter que dar um Max Revive. Não, o Max Revive não vai ser tão necessário assim. Mas o Excalibur leva. Que leva eu tenho certeza, por causa do Shadow Sneak. Então, Shadow Sneak levou. Boa, não acredito. Nossa, pensei que aquela bolsa era a mão dela. Tá, então agora é o último. Deixa eu ver. Já foi o Lance, o Steven, a Iris, o Alder, a Cynthia, a Dianta. É... Putz, o Steven... Deixa eu ver, são 8, né, mano? Pera aí. É o último agora. É realmente o último agora, mano. Então, pô, a gente tem... É obrigação a gente ganhar dele agora, né, velho? Nossa, mano, deu bem mais dano do que eu esperava, hein, velho? Beleza. Excalibur, você consegue. Shadow Ball foi mais rápido, hein, velho? Ah, beleza. Heracross. Mano, agora essa vai ser a batalha, tipo, a última batalha, velho. Então, Sacred Fire... Vai matar? Vai matar, aê, mano. Exeggutor. Ainda bem que não é o de Alola. Stonks. Beleza. Tá, acho que a gente consegue levar ele, hein, mano. Close Combat. Nossa, ele deu Close Combat primeiro. Stonks, mano. Ou não, né, velho? Tá, então dá um Bulk Up. Eu não sei, acho que não vale a pena. É, não vale a pena. Definitivamente não vale a pena. Então, Close Combat também. Porque a gente... Mano, era pra mim ter ganhado agora, né, jogo. É, o jogo realmente dá uma pelada aí pra ele, né, mano. Tá, então dá um hit kill aí na moral, mano. Só pra aumentar o Moxie, mano. Nossa, eu já entendi o que ele quer. Eu também já entendi o que eu quero, né, mano. Tá, então Aqua Tail. Ixi, Wild Charge. Bom, pelo menos deu dano. É, agora a gente foi bem, bem filho da mãe com ele. Beleza, então Thunder, vixi. Muita treta, mentira. É, agora foi uma bela pegada agora, hein, mano. Tá, então... Já é bom dar um revive no Milo, né, mano? Que eu sei que eu vou precisar. Então... Beleza, vixe, ele tem Moxie. Eu acho que ele tem Moxie.
Ele não consegue me levar. Consegue me levar. Mas o Ice Fang eu acho que erra. Não, se bem que, mano, esse Moxie agora vai ser... Não, agora eu já tenho que chorar, mano. Vou ter que pedir perdão pra ele por ter falado que eu vou ganhar dele. Porque olha esse Moxie aí, mano. E tem Moxie também, mano. Ah, é, eu esqueci de contar com uma... Nossa, que susto, mano. Eu apertei coisa aqui. Tá, então... Mano, por que o Quick Claw não vai mais, velho? Por que o Quick Claw não vai, mano? Pô, Quick Claw, velho. Quick Claw, por que você não vai mais, Quick Claw? E também eu tenho que contar com a chance dele errar esse Waterfall, né, mano? Nossa, velho, agora já era, mano. Literalmente já era, velho. Vou ter que voltar tudo aquilo. Tudo. Não, nem, eu não vou voltar. Eu não quero voltar. Excalibur, você não... Você... É, eu vou morrer de qualquer forma, então... Opa, ele dá outrage? Benny, é a sua hora. Play rough. Tá, então... Waterfall. Deixa eu ver se vai dar um Moxie. Dá. Filho da mãe, mano. Filho da mãe, da mãe, da mãe, da mãe, da mãe. Então... Deixa eu ver se o Waterfall... Ó, não leva. Então o Moxie agora já cancela esse Moxie. Beleza, então dá um Hyper Potion no César. Se bem que não vale muito a pena. Ué, o Moxie vai de qualquer forma agora? Ah, beleza, então. Tá, então Sacred Fire, será que vale a pena? Deixou ele queimado, pelo menos. É, não adianta. Eu teria que matar ele de primeira, porque eu sou mais rápido do que ele, mano. Pô, mano, vamos ter que contar com um criticaço aqui agora, mano. Tá, então... Ou ele errando esse Outrage, né, mano? Tá, então, é, acho que é impossível ele errar o Outrage, né, mano? É, então, já dá um revive no Benny, né, mano? Mano, eu sei que é só eu passar dele aqui agora, né, mano? Que eu consigo, então... Nossa, mano, vai ficar faltando um nada. É, acho que não vale a pena também dar Work Up, né, mano? Porque ele vai usar outro ataque, né, velho? É, ele vai. Então, Play Rough. Por favor, mano, dá esse Play Rough, é certo? Nossa, sobrou um nada. Sobrou um nada. Deixa eu ver se vale a pena, não. Então já dá um... Coisa aqui no Kratos, né, mano? Véi, agora eu precisava do Quick Claw no Kratos agora, hein, mano? Caramba, hein, véi. Pô, essa liga aqui foi forte, hein, mano? O pior é que eu não consigo. Esqueci a palavra, é... É impossível. Resumação, é impossível ganhar deles. Então... Tá, então eu acho que eu fiz muita cagada desde o começo da batalha, né, mano? Ainda mais que o Quick Claw não adianta, não vai mais, né, mano? Mano, deixa eu ver se o Ice Fang consegue errar, né, véi? Deixa eu ver aqui, Ice Fang. Se ele conseguir errar, eu consigo matar, eu acho. Beleza. Mano, bem que eu queria que ele desse a Mega Evolução, mano. Isso é bem bonito. Tá, então deixa eu ver aqui se o Ice Fang erra. Mano, eu não quero voltar aquilo tudo. Eu realmente não quero voltar aquilo tudo, mano. Eu realmente vou chorar um pouquinho se eu vou ter que voltar aquilo tudo, né, mano? Tá, deixa eu ver aqui a Sfang. 95% de accuracy, mano. Então, tem 5% de chance dele errar. Tem 5% e 5%... Foi agora, mas, pô, mano. Eu odeio quando o 5% dele também funciona pra mim. Tá, então... Aí, o Quick Claw foi agora. Mas não adiantou. Tá, então... Fly, por favor. É, não adianta. Então, Rock Slide. Tá, então, é complicado, mano, é complicado. Porque não dá pra ganhar dele. Tanto que o Dragon Claw não vai, não adianta. É bem mais fraco do que o normal. Pluck também não vai. O máximo que eu conseguiria é o Rock Slide, porque é super efetivo. Mas, nossa, eu tinha esquecido do coisa. Ué, mas e o Flinched, mano? Cadê o Flinched agora, jogo? Pô, eu li o Flinched ali, mano. Eu li mesmo, mano. Ah, ele vai dar o coisa? Então acho que dá, né, mano? Beleza, o Gyarados foi, mano. O Gyarados foi. Tyranitar, tomara que ele seja lento. Por favor, seja lento. Dá pra ganhar, mano. Que o Stone Edge não é 100% de chance, não. Stone Edge é bem pouquinho até, velho. Tá, então dá outro, por favor, dá outro. Ele deu outro Stone Edge. Beleza. Será que agora a liga tá na palma das nossas mãos? Tá, eu vou alternando entre o Waterfall e o Aquatail. Ah, eu esqueci do Wallace. Esqueci do Wallace, mano. Tá, então... Nossa, eu já tava comemorando. Tá quase dando um pulo aqui agora, mano. Beleza, dá outro Rock Slide, né, mano? Vixe, mano, agora ferrou, hein, velho. Dá um Flinch aí, mano. Na moral. Na moralzinha mesmo. Ai, beleza, Stonks. Nossa, velho, ainda dá pra ganhar, hein, mano. Deu. Beleza, tenta Cruel.
Nossa, mano, tá quase pulando aqui agora, mano. Mas eu tinha esquecido dele. Tá, o Sludge Wave não vai me matar, nem ferrando ia me matar. Então, Thunder, boa, mano. Ótimo agora, ótimo, ótimo, ótimo. Vixe, mano, agora ferrou. Ferrou 100% agora, velho. Porque esse Swampert, esse é o Swampert, mano. Esse é o Swampert que não tenha, que não consegue errar. Não, pera aí, era o Rendish, né, mano? E não tá chovendo. Ah, eu acho que dá pra errar o Ice Punch, né, mano? Tá, então, por favor, né, dê pra errar o Ice Punch. Tá, eu já tá, ainda bem que eu já pesquisei o negócio do Punch aqui, né, mano? Ih, é 100%. Tá, então... Foda, mano, é foda. Tá, então... Será que dá pra gente ganhar, mano? Eu não tenho certeza. Obviamente não dá, mas... É, quem dera desse, né, mano? Mano, eu tenho que fazer um negócio aqui agora pra ficar bem mais fácil pra mim. Rapidão, já volto. Beleza. Então, bora tentar, né, mano? Eu coloquei aqui agora o... O coisa... O... A turbo, né, mano? Pra ficar mais fácil. Ficar mais rápido, né, mano? Tá, então, por favor, erre. Eu ordeno que você erre. Eu queria estar com foco Sash agora, mano. Porque se eu tivesse com foco Sash, ele poderia dar tchau, porque eu ia ficar com a... Com... A posição no lugar dele, a posição de rei. Mentira. Rei não, né, mano? Então, Benny, vê se você consegue, mano. Por favor, velho. O Earthquake não leva, né, mano? Pelo menos o Earthquake não leva, né, velho? Tipo, é bom saber disso, sabe? Então, tá. Eu não tenho mais nenhum Pokémon mais rápido do que ele, mano. Porque... Ah, eu tenho uma chance de ganhar dele, hein, mano. Tá, então... Beleza. Rock Slide de novo. Nossa, velho, a gente vai levar ele no Rock Slide, mano. Nós vamos levar ele no Rock Slide mesmo, velho. Acho que se eu der mais um, ele vai ter que dar coisa. Então o Fly agora vai ter que ser... ter que ser full necessário. Bom, sobrou um Dividend, então dá pra gente vencer, hein, mano. Dá pra gente vencer. Mano, acho que ele não vai deixar a gente vencer, hein, velho. Tá, então... É, pelo menos tentar, né, mano. O bom é saber que a gente tentou, pelo menos, né, mano? Então, será que o Pluck vai, mano? Tá, então... Pluck. Mentira. Tá, então... É, o Pluck não vai, o Dragon Claw vai? Nem ferrando. Nem ferrando. Então, vamos ter que ir de Fly, né, mano? Tá, então, Fly... Mano, por que que o Fly não... Por que, jogo? Por que que você não dá um crítico, Fly? Fly, por que que você não dá um crítico, velho? Na moral... Pô, agora eu queria um crítico mesmo, hein, mano. Ou, sei lá, mano, qualquer coisa que desse um daninho a mais. Até cheat, mano, não, cheat não, né, velho. Cheat é outra história, mano, cheat é outros 500. Tá, então. É, vamos ter que fazer ele usar o coisa mesmo, né, mano. Ah, mas eu tô apertando ele sem querer, né, velho. Então, Rock Slide, né, velho. Rock Slide fazer ele coisar aqui e dar um revive no Torugo, né, velho. Acho que vale a pena, mano. Revive Rapper Potion. Ou melhor não, né, mano? Melhor não. Tá, então Rock Slide. Beleza, Rock Slide de novo. Vixe, tá acabando o PP do Rock Slide. Ferrou de vez agora, velho. Precisar de outro ataque agora, mano. E um Pokémon rápido também. Tá, então. É o jeito, né, mano? Pelo visto não deu certo. Foi o máximo que a gente conseguiu. Então, Fly. Tá, mano, até que o Fly dá um daninho, né, mano? Pô, agora que eu percebi, mano, o Fly dá um dano até que considerável, né, velho? Tá, então agora a gente vai ter que achar um Pokémon infinitamente mais rápido do que ele. Mas, mano, não tem mais nenhum Pokémon mais rápido do que ele na equipe, mano. Fora que... É, acho que o Kratos, acho que o César nem ferrando é mais rápido do que ele. Mas nem ferrando... Ah, é mais rápido! Nossa, velho, agora... Mano, agora eu caguei, mano, agora sim, velho. Tá, então Sacred Fire... quase, vai. Não foi, mano, não foi. Tá bom, né, mano, acho que o Close Combat leva. Ah, não leva. Então, tentar um Sacred Fire. Nossa, bem que não, né, mano. Bom, ele dá Scald, então já pode dar o Kratos, né, mano, não. Não sei qual vale mais, não sei qual é o, tipo, a melhor opção, né, mano. Então, Thunder. Ah, ele é mais rápido, então dá pra, como é que fala? Deixar ele paralisado e usar da paralisia como algo bom, né, mano? Não, obviamente algo bom, mas algo ruim pra ele, né, mano? Tá, então... Beleza, dá um Thunder, por favor, deixa ele paralisado. Tá, então... Nossa, deu bem mais dano agora, hein, velho? Deixa ele paralisado e faça ele não atacar, mano, por favor. Tá, mano, mas um hit de paralisia eu acho que não...
Não existe nele, tá ligado? É impossível. Tá, então... É, velho, acho que paralisia, assim, nele não... Não dá pra contar. Beleza, então... É, de qualquer forma, ele vai ter que morrer, então pelo menos vamos tentar dar um crítico nele, né, mano? Ou pelo menos tentar dar um daninho razoável. Vai isso aí mesmo, né, mano? Vai isso aí mesmo. Beleza, agora o César consegue ganhar. Sacred Fire, boa. Moxie, mano. Moxie foi bem de ajuda agora, hein, velho. Tá, acho que não adianta, né, velho. Realmente não adianta ele dar Waterfall. Então, Sacred Fire, pelo menos tentar deixar ele queimado. Ufa, olha, mano. Agora sim a gente cagou de novo, hein, mano. De novo, hein, velho. Então, deixa eu ver. Deixa eu ver o que vale mais a pena. Dá um Revive. Se eu tiver um Max Revive agora, vai ser bem... Bem bonito, hein, mano. Se tiver um Max Revive agora... Deixa eu ver, por favor, exista Max Revive. Por favor, exista... Ah, que lindo, mano. Que lindo, velho. Que lindo. Tá, então... É, Torugo, vai lá e tenta dar alguma coisa nele, né, mano, pra tirar o máximo que der. É, ou sei lá, um Crunch. Ou sei lá, né, mano, reviver outro Pokémon, mano. Beleza, então, dá um Revive, sei lá, no... No Benny. Benny é uma boa pra dar Revive. Beleza. Agora, vamos ter que torcer pro Kratos ser bem mais rápido, mano. Ah, ele aguenta, mano, que bom, velho. Que bom que ele aguentou, mano. Milotic. Vixe, ele vai dar Hydro Pump. Nossa, velho, agora foi perfeito, mano, agora foi. Tá, então... Tá, beleza. Então, ele deu outro. Tá, então dá um Charge Beam, mano, pra tentar, né, mano. Beleza. Upei aqui o coisa. Agora, nossa, velho, de novo. De novo o Kratos vai matar o Milotic, mano. Milotic, maior pata do Kratos, mano. E bom, ganhamos do Wallace. Será que agora já acabou? É, trava aqui mesmo, realmente trava aqui. É, não tem como salvar, então tanto faz, né, mano? Então a jornada termina aqui, né, velho? É, terminou aqui a jornada, mano. Então é isso, né, mano? Não vai ter coisa do coisa lá, mano. Então acho que não vai dar pra gente... É, acho que não vai dar pra gente fazer o coisa da equipe Rocket, né, mano? É. É, então pelo visto é que a série acaba, né, velho? Então é isso, porque a Rainbow Rocket precisa vencer a Liga, se eu não me engano. Fora que não tem chance, sabe, de coisar, nem sem velocidade, assim, sabe? Porque, ó, aí trava, de qualquer forma. A menos que desse pra mim usar no PC, né, mano? Mas não dá pra mim usar, nem o save state, então... Bom, é aqui que a jornada acaba, né, mano? Então, pelo menos, não vai dar pra gente fazer a Rainbow Rocket. Então, essa foi a série, espero que tenham gostado. E é isso, eu sou o João e até a próxima série. Falou!